Olha, chama atenção para você que compra o Totolec. O Totolec entrega hoje, quarta-feira, aqui na cidade de Limoeiro do Norte. Um carro zero quilômetro, o sonho de qualquer pessoa. E mais 50 mil reais que vai fazer com que o Júnior realize o seu sonho. Feliz com essa conquista? Muito feliz, só tenho a agradecer a Deus, os pés no chão, seguir em frente e vamos jogar. Vamos confiar em Deus que nós chegamos lá. Agradeço ao meu Senhor todo dia e meu Pai. Todo dia pedir a Deus para eu chegar lá ter o nosso sítiozinho. E está realizado, no nome de Deus. Faz tempo que comprava o Totolec? Mais de dois anos. Mas agora chegou a vez? Chegou a vez. Se Deus quiser, tamo junto. E o Carlão? Agradecer a Deus. E o Carlão? Grande figura, né? Vendedor pé quente, Carlão. Graças a Deus. Também, né? Já é a segunda, o segundo que eu preencho. E assim as pessoas acreditar que quem compra, uma hora chega. Graças a Deus, Limoeiro é uma cidade que bastante, o pessoal são sorteados, leva muita sorte no Totolec interior e capital. E vamos jogar, que Limoeiro é pé quente. E eu também sou pé quente e dá a premiação ao nosso amigo Júnior CD. No Totolec é assim, você realiza o seu sonho, recebe aqui, ó, essa linda máquina, uma nave, que ele vai... com esse carro e mais 50 mil reais, realizar o sonho da casa própria. Vem pro Totolec, aqui você ganha, aqui você recebe.